Reuter. Tira! A burra me teste! Tá, eu tiro este verame! Tira o carro, fogo, segura, segura! Aí, lá, meu irmão, eu vou picar a gafira aqui, mulher, essa garota! O primeiro manhã o pico, Maria toda feira para o meu. Mas vinha e ia falar comigo, eu estou ainda na garganta, como a hora foi melhor para ir. Ia. Dari Marciano, saya dari orang orang baru nak, dia mengaku cak. Marciano mati dia, ikut tu kau. Ya, Stani, Stani, you are the principal of the names. Ini kan, ini dia si, kamu yang principal of the names. So betul tak? Ini? Nampak muka dia. Ya, era o Chupi. Era o Chupi de Tanzo da Arma. Ali da Chimi nervou, não é? Tu era um peiga, não. Ai, vou só ver tua friteira para o. Virar-me tempo, cara.